E aí, rapaziada, hoje eu tô aqui para mostrar para vocês um probleminha que tem nas Pop 110. Às vezes você não é mecânico, às vezes comprou uma moto agora, a primeira moto, ou às vezes já tem moto há muito tempo e pegou das Pop 110, né, que é um motor novo aí no mercado, e apresenta um problema de manhã cedo. Às vezes ela apresenta um barulho estranho, aí não fica se perguntando o que é, o que pode ser, se está dando defeito no motor. Às vezes nova, tira nova da loja, já vi mesmo as primeiras, várias colegas perguntando por que de manhã cedo ela faz barulho. Então eu vou mostrar para vocês aqui o que pode acontecer, o que está acontecendo na verdade. Eu estou aqui com esse motor dessa Pop 110, esse é do modelo mais antigo, das primeiras que lançou. O que acontece? Esses motores 110, eles estão praticamente o mesmo tamanho da BI 125. Então assim, o sistema é diferente, mas o tamanho e o espaço é praticamente o mesmo. A BI 125 ela tem um tensionador aqui em cima do cilindro, ou seja, a camisa, para ajudar a apertar a corrente, que o espaço é muito grande, do eixo do virabrequim até a coroinha e voltar. Esse espaço é muito grande, então teria que ter o tensionador aqui em cima. A BI 125 ela tem um tensionador, tem um tensor dentro que vem até aqui perto e tem a vareta que vem até aqui. Isso tudo para ajudar a apertar a corrente nesse espaço que tem essa folga. A Pop 110 aumentaram o espaço do motor, o tamanho, mas não tem. O tensionador é o mesmo da Pop 100, que é só embaixo aqui. Ele aperta a corrente aqui dentro só. Então fica esse espaço todo folgado, livre. Aí a corrente ela vibra, balança. Aí quando de manhã cedo, né, ela tá frio, o óleo todo desce. Aí quando você liga ela, a corrente fica trepidando, seca. Nesse espaço todo aqui não tem nada para prender ela, para pressionar, ajudar a apertar. E a mola que tensiona aqui é muito molinha, muito fina. Aí então ela não tem muita pressão para apertar a corrente. Então, para resolver isso aí, temporariamente, né, a gente pega uma mola de freio da vareta do freio traseiro, pega aquela mola mais dura, mais reforçada e coloca no lugar da molinha. Tira o parafuso 14 que tem aqui, tensionador, tira ela, a mole, e bota a mola do freio. E aí você mede certinho. Se ficar muito grande você corta, para não pressionar demais a corrente, né, não forçar. Você corta só para ficar um pedacinho para fora, que ela tensiona, ela aperta mais. Aí você bota, pressiona certinho, bota o parafuso, e aí ela vai pressionar mais a corrente. Você vê que aqui, ó, tá folgada a corrente, ela tá original aqui, ela fica mole a corrente. Então de manhã cedo, quando tá frio, o óleo tá baixo, aí ela dá aquela trepidada, faz aquele barulho estranho. Então é isso aí que acontece, essa falhazinha que a Honda deu, né, fabricante. E uma forma simples de resolver, não vai gastar quase nada, e vai resolver aí temporariamente, ou às vezes até resolve por muito tempo. Então fica essa dica aí. Se você tem um amigo que tem uma Pop 110 ou você mesmo tem, compartilhe aí com seus amigos aí que tem Pop 110, que já apresentou esse problema, e ajude aí o canal. Obrigado a todos.